Pique, de facto, com muito gosto, aceitou este desafio e aceitou numa perspectiva de lançar para, digamos que para a discussão, a zona cinzenta da intervenção cardiovascular, quer seja percutânea das coronárias, quer seja da cardiopatia estrutural. E avançou-a porque nós achamos que a maioria dos doentes que nós falamos, aquilo que nós dizemos que é hoje a medicina baseada na evidência, a medicina, digamos que, feita com grandes estudos randomizados e controlados, não é, diz-nos apenas uma parte da verdade. 40% a 60% dos doentes que entram nestes estudos, não entram nestes estudos porque têm critérios de exclusão. Portanto, quando nós vamos falar daquilo que é medicina baseada na evidência, estamos a falar de um grupo muito selecionado dos doentes. Portanto, e a maioria dos doentes que a gente trata não são os doentes dos estudos. Portanto, a gente quando vai perguntar e quando temos a fazer um tratamento a um doente particular, a primeira pergunta que a gente pergunta é, que a gente faz é qual é o melhor tratamento para o meu doente individual? Esse sim é que é o mundo real. Então, isto faz todo sentido quando nós temos estas técnicas que evoluem a um ritmo alucinante e faz todo sentido criar estas parcerias e criar estas partilhas de experiências do ponto de vista científico e do ponto de vista das boas práticas. Portanto, e o que nós temos que fazer neste campo é responder esta questão do que é o melhor tratamento para o meu doente individual. Como é que nós fazemos isso? Fazemos isso através daquilo que nós chamamos uma equipa, o art team, ou team, aquilo que nós queremos chamar. E isso faz com que nós tenhamos que todos partilhar, cada um com base naquilo que é a evidência científica e que cada um com a sua experiência no centro ou em título individual, sentarmos à mesa, pormos o doente no centro da discussão e sentar cirurgiões, cardiologistas, anestesistas, endocrinologistas e nefrologistas para escolher qual é o tratamento para este doente individual. E este é que é o processo da decisão, decision making process, sobre o tratamento, sobre a escolha do tratamento para estes doentes. Portanto, esta é a nossa melhor forma de tratar o doente e de escolher a melhor terapêutica para o doente individual. Portanto, estas partilhas são muito importantes do ponto de vista da doença aterosclerótica, que é aquela que mata mais no mundo. Nós partilhamos os mesmos doentes, portanto faz todo sentido que nós tenhamos discussões sobre as técnicas, sobre as novas tecnologias e de facto para depois chegarmos a um consenso, se é possível isso, um consenso sobre o tratamento destes doentes e também na área da estrutural, mais virada para a cirurgia cardíaca. A área da estrutural passa-se um pouco isto, a área da estrutural revolucionou completamente o tratamento das doenças das válvulas, da válvula aórtica principalmente, começou em 2012 com o professor Alain Crabier e agora tem evoluído a um ritmo vertiginoso e é de facto das terapêuticas que mais tem redução na mortalidade e tem impacto na mortalidade de um doente, é brutal o impacto que tem. E agora temos a mitral, depois temos o apêndice auricular, temos os FOPs para a prevenção do AVC, portanto são autoestradas que se abrem e que são de facto muito importantes para os doentes. Portanto, esta que me parece seja o objetivo desta sessão. E também, por outro lado, trazer para o mesmo campo criar relações entre as especialidades e criar boas práticas e manuais de procedimentos. E no fim, há uma coisa que nós não nos podemos esquecer, o que é mais importante são os doentes. Portanto, escolher as terapêuticas para os doentes são a única razão de nós existirmos como médicos é porque tratamos doentes. E isso é que é a nossa maior alegria e o nosso maior conforto, é que os doentes tenham bons tratamentos e que sejam tratados em segurança, que nunca uma técnica, quer seja cirúrgica, quer seja percutânea, ponha o doente em risco. E essa para nós é a segurança do procedimento. E eu acho que estas reuniões têm muito interesse e estas partilhas são muito importantes.